dia, gente, iniciando mais um videozinho aqui pro canal. Hoje eu vou fazer um vlog do meu dia pra vocês, só que hoje não vai ser um vlog do meu dia em casa, né? Hoje eu vou sair, hoje eu vou almoçar com meu gatinho. Aí depois a gente marcou de ir num lugar que vende sorvete mais barato, sabe? Então lá tem muita coisa em conta. A gente vai lá também, eu vou gravar pra vocês. E à noite a gente vai sair pra jantar. A gente vai num churrasco grego. Pão grego, churrasco grego. É um pão com um churrasco grego. Gente, é muito top. E pra quem é aqui de Uberaba, ele fica ali... Vocês sabem um bairro dos Estados Unidos? Ali naquela recanto da praça, aquele bar que tem aqui em Uberaba? Então, fica ali perto. É muito bom, gente. E eu vou gravar tudo pra vocês. Espero muito que vocês gostem de me acompanhar em mais um vídeo, tá? E é isso. Ai, gente, e sim, queria falar aqui um negócio pra vocês. Eu tô chocada com tanto inscrito de Uberaba. Tô, assim, impressionada mesmo. Então, gente, fico muito feliz. Eu vou agora tomar meu café, organizar a cozinha. E depois já vou me arrumar também. Pra mim ir, né? Que agora já são 9 e pouquinho, senão eu vou me atrasar, né? Que a gente marcou de almoçar agora. Então é isso. Bora lá comigo. Agora eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de requeijão no ovo, que fica muito bom. Mesmo. E tcharam, gente, fica assim, ó, bem cremoso, fica bem gostoso também. Gente, já tomei meu café, agora eu vou lavar aqui essa louça, guardar essas aqui. E é isso, né? Bora lá. Gente, antes de eu terminar de fechar aqui, vou mostrar só por cima mesmo que eu coloquei aqui. Eu coloquei roupa íntima, que é calcinha, né? Roupa de dormir, tudo lá embaixo. Aí aqui tem calça, se eu precisar colocar calça. Tem short também, opção de short. Coloquei meu creme aqui dentro, gente. Ó, eu vou colocar assim, porque é rapidinho também, não tem perigo de quebrar. Aí meu perfume também, eu coloquei esse aqui, ó. E aqui são minhas maquiagens que eu coloquei aqui. E é isso, né? Agora é só colocar aqui dentro e fechar. Como eu vou passar poucos dias lá, eu levo só essas roupas aqui mesmo. Mas e se eu vou passar mais dias, eu levo noutra sacolona, sabe? E é isso. Aí a bolsa que eu vou levar é essa mochilinha aqui, ó. Tá chique. Aquela bem bonitinha. Gente, tô aqui pronta já. Já tô subindo lá. Aí eu mostrei pra vocês, né, minha mochila, aí eu vou de leg topzinho e pus um tênis também no pé. Caixinha e fora da caixinha, você pega a caixinha toda, você pega tudo. Aí era 3 e...
3. Aí tá por 1,50, né? Limão. Não sei, o que você acha? Olha isso aqui, amor. Nossa, isso aqui é gostoso. Tá 4,90? R$4? Isso aqui é gostoso. Nossa, amor. Top, né? Vamos pegar dois desses? Nossa, isso aqui é gostoso. Vou pegar aquele lá. Aqui, gente, ó, tem a torta de sorvete também. R$22,50. Aí esses aqui tá na promoção também, por R$2,50 cada. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Aí tem esse aqui, ó, que é o esquimó. E tem brigadeiro. Eu levo de milho verde pra experimentar. Aí nós levamos esse aqui, ó, de esquimó, que é mais gostoso. Aí pega mais desse. Pra completar, ou pega um de casquinho, tá na promoção aqui. Gente, aí tem o zero também, ó. De coco. R$3 e R$3,50. Atacado e varejo, diferença de preço. Tem de paçoca também, ó. Esse aqui. O João tá ali olhando. Eu acho que até hoje. Aí que top. Aí tá 29, gente, ó, R$29,90. Aí tem quibe, bolinha de queijo. Aí a gente é seguidor do influencer aqui de Uberaba. Aí eles dão 10% de desconto. Esse aqui tem 1 quilo. Mini pão de queijo? Aí tem até aqui também, ó. A mini pizza com mussarela. R$17,90. Ah, não, pão de queijo 300 é 6,30, amor. Ah, tem esfirra, João Carlos. Tem esfirra aqui congelada também. Aqui é quiche. Ah, você já comeu quiche? Que é gostoso? É esse aqui, ó. Ai, meu braço. Esse aqui, gente, ó, quiche de alho poró. Esse aqui é gostoso também? Tá quanto? Aí tá... Não. R$37? Croação, fala, é, croação. Aí tá quanto? Croação, ó. É tudo 10 unidades, por 34, 32. Ah, tá, entendi. É mesmo. Tá aqui, ó, vem 10. É croação. Aí tá o croação 36 e aqui as coxinhas, né? Coxinha de catre requeijão, R$36,90. Gente, aqui são as coisinhas que a gente pegou, ó. Pegou um salgado desse aqui de cheese bacon. Ele vem com 10 unidades. Tava 40 e pouquinho, mas a gente ganhou desconto. Aí pegou também sorvete. Pegou um pote desse aqui. Ó, de creme, chocolate, flocos. Foi 16 e pouquinho. Aí a gente pegou um desse. Não, dois. Aí pegou dois desse aqui, ó, que é o Diamond Chocolate. Acho que é assim que fala. É da própria marca, ó, do negócio. Esquimó. Pegou um desse aqui que é de cookie. Mais outro. Pegou dois de cookie. Que é do mesmo, só que cookie. Aí pegou um desse aqui, ó. Um não, né? Dois. Pegou dois desse. Dois de brigadeiro. E um desse aqui, ó. Chocolate, que é o normal, tradicional. E foi isso que nós comprou lá. Tava na promoção. E a gente pegou. Esses aqui foi tudo R$2,50, tá? R$2,50. E esse aqui foi R$4,90. R$4,90 cada um. O potinho, 16 e pouquinho. E o salgado, 40 e pouquinho. Dá um oi. E aí, galera? Thank you.
O João pediu esse aqui, gente, que é o Atenas. Ele é carne bovina, molho barbecue e alface americana, né? Vinagrete e molho de alho. E eu pedi esse aqui, que é o tradicional. Aí ele vem em vinagrete, carne bovina e molhinho de alho. A gente pediu uma batata também, gente. Essa batata daqui é muito boa. Tem um gosto diferente, né, amor? E faz uma baguncinha, né, amor? Encheu? Você é doido, tô cheio demais. Nossa senhora. Olha a pracinha, galera. Zebu Carnes, tá aberto ainda. Não, tá fechado, né? Aqui é uma pizzaria que eu já vim aqui uma vez. O moleque é pulador.